Oi pessoal, hoje estou aqui para gravar Flood Escape. E hoje vamos jogar aqui Flood Escape. Eu já sei que eu disse com vocês. Ai. Então, vamos começar. Aqui, ó. Como vocês podem ver, eu já tenho 3 vitórias, né? Só que nenhuma moeda. E esse Flood tá muito legal. Vou falar aqui, ó, que tô gravando um vídeo. Eu tô gravando um vídeo. Tchau. Sabe um pouquinho errado às vezes, tá? Eu vou... não tinha aqui nada pra... né? Fazendo um negócio. Como vocês podem ver, que meu nome é Lulu Gamer. Eu também quis botar na minha senha Lulu. Aí, né? Pra não ficar indiferente. Gente, tá demorando demais. Já morreu, nem sei quantas pessoas já morreram. Tá, tem que fazer a conta, ó. Morreu 5 pessoas para ficar 3. Antes tinha morrido 4. Ok. Nem entendi o que a menina disse aqui, ó. O hashtag. Tem 4 hashtags, porque o jogo não deixava falar o que ela disse. Eu vou falar aqui. Todo mundo tá aparecendo no meu vídeo. Então, pessoal, quando a gente for sair, eu volto com vocês. Então, pessoal, a gente já vai sair. Eba! Eu morri. Ai, só tem uma pessoa. Eu vou chegar primeiro. Ô, gente, quando acabar essa partida, eu volto. O pessoal já tá em transmissão. E eu vi uma menina que se chama Evelyn. Cadê ela? Eu não sei se ela não aqui, não sei. A Evelyn tava aqui. Gente do céu. Aí alguém me salvou. Eu não volto. Ah, tá. Vai, Gwen. Que louco. Ai, Gwen, que é assim,
Gente, se vocês não são inscritos no canal aqui, ó, já tem até o nome. É Danita Bonita. Bonita, Bonita. Se vocês não sabem, é Danita Bonita. Ai, gente, enjoei disso. Bom, gente, amanhã eu volto pra gravar mais com vocês. Um beijo e tchau!